Vai, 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 passa! Que isso? Épico! Bom dia, galera. São 10 para as 5 da manhã. O dia apenas começou a clarear. E estou fazendo uma sessão de surf aqui no meio da Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Diz a lenda que tem altas valas na praia. É só escolher uma das valas e ser feliz. Hoje o surf vai ser numa clássica valinha no meio da Barra. Aquela valinha que acontecia a maioria dos eventos do WCT, do WT. Que na época era a SP World Tour. Que é posto 4 da Barra da Tijuca. Olha como tá. Pra galera entender como que é a vala. Vocês faziam o campeonato aqui antigamente. Dava muita onda boa. Estilo esquerdinha de Rock Point. Então, vamos pra água. Vou testar esse novo acessório aqui pra poder fazer as imagens. Em vez de fazer as imagens na mão, vou fazer na cabeça. Tá? Aquele acessório de cabeça, bota a câmera. E aí eu, quando estiver surfando a onda, eu consigo falar um pouco e passar a emoção, o feeling, o que eu vou fazer ali durante a onda. Vamos pra água logo, eu quero surfar e aproveitar essa sessão máximo. Ai, ai. Uhul. Valinha parece estar muito boa. Tem a valinha de direita aqui e uma valinha de esquerda na corrente. Essa aqui é clássica vala de esquerda. Eu amo essa vala. Ai, ai. Bom, Gui. Ainda tá sem crowd, vai dar pra se divertir. A pranchinha escolhida de hoje vai ser essa 5.5, vamos ver. Não. 5.3, 19 e 4 oitavos, 2 e 5 oitavos. Prancha do Wolf, biquilha. Essa prancha funciona muito bem para uma onda pequena, ela anda muito. Eu achei que o mar fosse estar um pouco menor, mas tem bastante onda. Como é pra surfar onda pequena, até tirei o copinho dela. Quer dizer, tampei o copinho dela, tô sem straps. Vou pra água, divertir e ser feliz. Prancha bem grossinha, terra madeirada. Vai ser legal. Ondas de meio metro, séries maiores. Tempo parcialmente nublado. Mas a previsão é de fazer sol. E a maré ainda está enchendo, então a valinha deve sentar um pouquinho mais. Não chegou ninguém na vala de esquerda. Aproveitar esse surfzinho aqui antes do crowd chegar. E só agradecer. Mais um dia maravilhoso. Vamos lá. O Astro Rei dando ar da graça. Obrigado, Senhor. Ai, tem que chegar ali. Não! O sol acho que é do lado da prancha. Quer dizer, a prancha não foi embora. Bom, ainda não consegui me achar na vala, mas é só ter um pouco de paciência. Daqui a pouco encaixa a ondinha certa e consegue se divertir. Finalmente uma encaixadinha. Ah, não consegui chegar a tempo. Porra, batido, dava pra ter ido. Ó, mais esquerdinha, subiu, posicionado, vamos lá. Vai armar no inside. Tá armando.
passado mais pelo lip, batida, fez o double aqui embaixo, continua na opa, vai mais de novo, não, ficou por aqui. Não posso deixar de mencionar um detalhe, aliás dois, a água tá com a visibilidade incrível e tá muito quente, vai ter uns 27 graus, pô, tá perfeito, diazinho de verão de surf perfeito. De repente a onda chegou, peguei, opa, tá armando, a balinha épica, ó. A gente se diverte. Opa, valinha de esquerda. Ó, parece que vai ser boa. Vamos lá. Quase deu trumbo. Vale a pena acordar cedo e pegar essas ondas sem Cláudio, melhor de tudo. Vamos ver se eu consigo chegar a tempo. Não acredito. Vamos armar. Finalizei a onda com o pé na areia. Vem uma onda atrás da outra, não para, ó, maquininha, cara. Quando resolve ligar a maquininha, funciona. Formação bem doida da onda, né? Olha, divertido. Vai, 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 passa. Agora vai. Porra. Não foi muito boa a saideira, mas tá valendo. Valeu galera do canal que me acompanhou nessa sessão. Espero que vocês tenham curtido, porque eu curti a valinha. Pô, me lembrou os velhos tempos que eu surfava no meio da barra. Me lembrou também um pouquinho da onda de Rock Point. Lembrou, né? Não tô dizendo que é igual. Vou surfar com os amigos, me diverti um monte. Agora tenho que ir pra casa. Valeu galera. Até o próximo episódio. Bônus. Então, esse aqui é o suporte de cabeça que eu falei, tava filmando. Ele não é muito bom não, porque toda vez que você fura,
É, a onda, o cai da prancha, o suporte ele desce e machuca também um pouco. E o ideal é sempre, se eu for surfar com o suporte, é amarrar ele na sua bermuda, porque pode tomar um caldo mais forte assim, você não dá tempo de segurar e você perdeu a GoPro. Porque isso aqui não flutua, né? E não dá pra usar a GoPro aqui com flutuador. Então, essa aqui é a dica, ó. Suporte de cabeça, cordão, que é um cadastro, que eu acabei desamarrando. E depois só ir pra água e curtir o surf. Na verdade, eu nem sei como vai ficar as imagens, porque a sessão toda eu fiz no mesmo ângulo. Então, espero que as imagens tenham ficado boas. Valeu, galera!